André Bernardo Rufino Pereira foi preso na oficina que trabalha em Goiânia. Contra ele havia um mandado de prisão por tráfico de drogas. Lúcia garante que o marido é inocente. Para mim assim foi muito humilhante, né, Isso, assim que ele passou. Assim, por ele assim fazer as coisas tudo certinho assim, eu acho que ele nunca pensou passou na cabeça dele que ele poderia sair um dia sem assim, algemado. André é natural do interior do Maranhão e, segundo a família, ele nunca foi à capital do estado, São Luís. Em 2011, se mudou para a Goiânia. No ano seguinte, foi vítima de um assalto. Os bandidos levaram a carteira com todos os documentos. Um dos criminosos falsificou a carteira de identidade e começou a cometer crimes em nome de André. Quando eu conheci ele, ele falou que tinha sido assaltado por dois homens que tinham levado o celular dele e que tinham levado os documentos dele, que ele tinha um boletim de ocorrência, que até hoje tem ainda, né? Esse amigo dele foi quem alertou procurar a polícia para evitar futuros problemas. Falei, André, vamos na delegacia, vamos deixar registrar a ocorrência, tudo certinho, pode te dar problema. E de pronto ele foi, já fez tudo certinho para que não, não viesse a ter problemas futuros, né? E imaginávamos que nunca ia ter, né? Infelizmente aconteceu tudo isso. Veja estes dois documentos. O primeiro é o RG verdadeiro, com a foto do André. Já o da direita é o falsificado, com foto de uma outra pessoa. Trata-se de Rômulo Sobral da Costa. Esta imagem mostra a primeira vez que ele foi preso por assalto em 2006. Rômulo fugiu da prisão meses depois. Para não ser recapturado, o criminoso passou a usar a identidade falsa. Depois disso. Ele foi preso novamente, só que desta vez usando o nome do André. Rômulo conseguiu fugir de novo, mas no sistema o nome do foragido não era o dele. E sim do mecânico, que veio para Goiânia tentar uma vida nova. A gente foi observar em algumas peças do processo que, for, que foram encaminhadas pelo juízo de São Luís. Para o juízo de Goiânia e lá continha fotos do falsário, né? que até então a gente não sabia que se tratava de Rômulo. Com a publicação da matéria pela imprensa, a família do, do falsário né? nos procurou, passou a, a real identidade dele e a gente viu que se tratava de uma pessoa que já era foragida, que inclusive tinha, possui uma execução penal em andamento por roubo no estado de Goiás. E fazia o uso do documento do André na intenção de não ser recapturado né, pela justiça. A defesa se baseia nas fotos para provar que André foi preso injustamente. Veja que Rômulo tem cerca de 1,80m de altura, enquanto André é 10 cm mais baixo. Outra diferença é que o verdadeiro criminoso tinha tatuagens e André não tem nenhuma. Mais um detalhe que chama a atenção é que Rômulo foi assassinado há quase cinco anos. Só as fotos que já tem no inquérito, que, que já tinha no inquérito, não foi a defesa que juntou, por si só já era suficiente para o magistrado perceber que não era a mesma pessoa. É, os dois fisicamente são completamente diferentes, tem a questão da tatuagem. O André não tem tatuagem, o falsário ele tem, uma, tem várias tatuagens pelo corpo, inclusive na foto que eu que, que consta nos autos, que inclusive eu, eu, eu utilizei dela para argumentar o meu pedido de, de revogação, ele tem um, um boneco Chuck no braço.